você não percebe? Uma baleia? Uma baleia? Por que você tinha que perguntar? Agora a gente está preso aqui. Uma baleia. Eu falo baleiês. Não, você é louca. Você não fala baleiês. Eu tenho que sair daqui. Eu tenho que achar o meu filho. Eu tenho que contar pra ele quantos anos as tartarugas vivem.